cheirosa. Aqui estou trazendo para vocês o segundo, segunda parte do meu vídeo, né? Que eu estou limpando ali minha janela, terminando de lavar minha roupa, né? A anterior que eu coloquei, ali vocês viram que eu limpei a geladeira, lavei meu banheiro e deixei a segunda parte, né? Para estar postando depois, logo em seguida. E estarei, né, postando no começo do vídeo. Vocês estão vendo aí que eu estou lavando roupa, estendendo, né? Já quero deixar aqui de primeira mão para vocês que não está centrifugando a minha máquina, gente. Estragou, só está batendo. E aí eu torço ela fora da máquina. Mas, graças a Deus, né? Porque tem pessoas que nem esse tem. E eu, graças a Deus, eu tenho a minha máquina ainda para bater. Mas eu agradeço muito a Deus. Gente, quero falar para vocês, vocês que são novos, que estão chegando aí, que caiu de paraquedas, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário aí, tá? Fala o que vocês estão achando do meu vídeo, tá? Muito obrigado por tudo, gente, por tudo mesmo. Obrigado àqueles que estão do meu lado, aqueles que estão me seguindo aí. Quero agradecer, gratidão a todos, tá? E quero desejar para vocês esse começo de o ano de 2023, que tudo de bom corra para vocês e vamos para cima, né? Seguir em frente, não desistir. I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you know that we had something special till you end up all this way. Till you end up all this.
Talking like we are the one.